Olá, meus amigos, bom dia. Hoje é 12 de junho, a tradição daqui nossa é fazer uma fogueira aqui. E vamos trabalhar, vamos fazer essa fogueirazinha. E hoje que é a tradição de nós todos aqui, né? É o mês de Santo Antônio, São João e São Pedro. Nesse mês é os 3 fogueiras que a gente faz. E aí a gente acende ela à noite. E hoje é também o dia dos namorados. E vamos fazer a fogueirazinha para vocês verem como é que é feita a fogueira de Santo Antônio aqui no nosso lugar. Aí eu vou recolher essa lenha aqui, ó. Esses troncos de cajueiro. Que é cajueiro já foi podado aí daqui dos cajueiros. A gente recolhe para fazer a fogueira. Aí eu vou mostrar aí para vocês como é que fica a tradição do nosso lugar aqui, no nosso Nordeste. Que é a fogueira de Santo Antônio. A primeira é Santo Antônio, São João e São Pedro. As 3 fogueiras que nós faz aqui no mês de junho. Apesar que nós não tem milho verde mais aqui, entendeu? O milho já tá seco, que a tradição também era assar milho na fogueira, né? Mas esse ano o inverno foi bem fraco. No ano passado, né, que o legume, como o pai plantou legumes mais tarde, então esse mês a gente tava comendo um milho verde, né? Mas é porque o córrego ali, ele plantou milho num córrego, né? Aí quando foi a época dessa, nós tava colhendo milho verde, assemos bastante. Mas a gente também não teve a ideia de não gravar esses vídeos ainda, né? Para mostrar para vocês como é que é. Mas hoje a gente vai ver como é que é. Vai ter muita comida típica também, viu? Hoje vai ter muita coisa, né? Vai ter muita coisa aí. Vamos ver o que a gente encontra de milho. Mas vai ter bolo de cenoura, de mandioca, batata. Vai ser muito bolo gostoso. De milho. Vamos ver como é que fica mais aí. Vamos lá, vou mostrar aqui para vocês como é que é o trabalho. Aqui tem que tomar muito cuidado porque de repente pode sair uma cabra aí de baixo. Não é só cobra não, de repente tem escorpião também, que é perigoso. Mas aqui na baixa sempre gosta de aparecer mais aquelas cobras de viado, É jiboia. É a jiboia, né? Mas a cobra aqui não faz mal a ninguém, só tem medo dela porque a gente foi. Aqui também, que é mais perigosa aqui se tiver de aparecer também a coral. Muito perigosa. Aí sim, aí você tem que respeitar. Ela também não lhe ataca não, mas você tem que respeitar ela e deixar ela embora, porque ela é muito perigosa também. Aqui também a gente faz a fogueira nas 3 casas, ó. São 3 casas, né? Que é a casa da minha avó, da minha mãe e do meu tio, né? As 3 casas próximas. E tem a outra casa da minha outra tia, que é logo ali. Ó. Mas ali assim. Aí vamos ver, né? Vamos lá. Vamos. Primeiro passo, né? Que é o primeiro passo. Bora. Vai. Tem que abrir ali a cancela. Era para ter feito mais cedo, então tardezinha, né? Porque agora o sol tá umas 11 horas. A gente vai uma hora que a gente teve tempo, né? É que eu tava fazendo já eu tava fazendo os bolos. Vamos lá. Onde que ela vai ser? Mais ou menos aqui, igual que essa sombra aqui, né? Que ela fica. Mas bem aqui, né? Bem aqui, ó. Aham, e o da Salete é mais lá, né? Faz aquele lá e o da põe lá. Aham. Vamos aí, vamos. É assim. Aqui, gente, se você passar a noite aqui, quase toda casa tem uma fogueirazinha dessa. Muita gente que faz. Antigamente era todas as casas tinha. Mas hoje não é mais todo mundo que faz não, sabe? A tradição vai acabando, A nova geração, né? Porque essa nova geração não vai. O povo mais velho que vai passando pra gente, né? Então a gente vai continuando fazendo isso, mas se nós não passar isso para os nossos filhos, daqui a um tempo, eles não vão nem saber que existia isso, né? Verdade. Acabando, né? Vai acabando, porque a geração vai acabando. Tipo, muitas coisas já morreram. Da parte da minha avó, dos meus bisavós, tudo que fazia tudo dessa tradição, né? Aí vai deixando pra lá.
Que nem que tem a tradição que passava na fogueira, né? Era. Em volta da fogueira para chamar o outro Comadre, de madrinha, compadre, né? compadre. Madrinha, tudo era assim. E aí foi perdendo essa tradição. Hoje em dia não tem mais isso. Por quê? Porque a pessoa foi deixando pra lá, né? A tradição. Mas a gente Pronto. vai mostrar um pouco como é que vai ser. Só um pouco, né? Porque não dá pra mostrar a realidade mesmo. Gente, isso aqui é brincadeira, hein? Olha o tamanho desse tronco. Eu Tá tô achando bom, é bem curtinha, né? Não, É tá porque- boa. Tá? Boa aqui. Não vai se fazer muito grande não. Só pra nós. Que a gente vai fazer também lá, ali, né? Vamos fazer a outra lá também? Uhum. Bota esse daqui deitado, aqui assim, ó. Oi! E ainda cabe Vamos mais fazer um uma aqui em daí. cima, ó. Ainda cabe mais um aqui em cima. Pronto, agora essa daí. Aí, Zé. Tá bom, essa daí. Essa aqui acho que tá pronta. Tá bom, tá, Zé? Tá bom, não tá? Ó, essa aqui, gente, tá pronta. Agora vamos fazer as outras ali. Agora, pra fazer o que com esse sol aí mesmo? Fazer a cabeça lá pro fogo. Pra facilitar na hora de acender, né? E o sol tá é quente, viu? Ué, vou voltando aqui pra fazer a cabeça lá pra facilitar na hora de botar fogo. Entendeu? Só que a gente vai acender ela só à noite, né? Tá fazendo chorar, mas a gente vai acender ela só à noite. Só à noite que a gente acende ela. Tá agilizando porque tem outras coisas que a gente vai fazer, né? Aí já adianta logo. Cuidar da perna. Tem cuidado, isso aqui não é brincadeira não. Uma vez a mãe Luzia tava fazendo isso aí e a foice não pegou na perna dela. Foi? Nossa, foi grande e fundo o É corte. perigoso aqui. Aí passou um monte, quase um ano pra sarar. Porque também ela já tinha diabetes, né? Aí demorava a cicatrizar. Pronto, agora vamos levar até lá, né? Vamos levar até lá agora pra nós fazer a... completar o resto. Fechar Pode fechar aqui? Tá, pode também. Tá dando certo aí? Tá. Sempre dá certo. Tá aqui pra... Tá dando Essa aqui eu daí? botei um pouquinho de capim em cima pra ela pegar mais rápido. Mas a bicho tem malícia demais. É só espetando a mão. É? Pronto, gente, ó. Já tá no ponto aqui só de acender, né? Só que vai ser acender só à noite. Essa já tá no ponto. Agora vamos lá pra outra. E aí, o sol tá muito quente. Já tá malvado, tá queimando, viu? Ai, ai. Tá louco. Eu tô derretendo. Ai, olha aqui. Uhum. Aqui Tá- pega A fogo. gente já tá finalizando aqui, gente, ó. Deixando só no ponto. Se pega. Pega fogo ela pega, se Deus quiser. Acho que pega, tem muito pau seco também. É. E esses pauzinhos de sabiá também Esse pega, aqui é muito bom de fogo, esse pauzinho de sabiá. pega bem. Deixa eu pegar mais um pouquinho aqui. É bom. Pra poder marcar. Essa nuvem agora tapou o sol. Deixa, eu tô Ah. calma aí. Ué, gente, parece que eu tô fazendo minha fogueira aqui, parece que tem uma surpresazinha da chuva aí, mas é bom. Assim é. Que vem de Deus é tudo é maravilhoso. Ué, gente, agora finalizei aqui, ó. Olha aí. Ó, como é que ficou. Ó, Só no ponto de pegar fogo. só tá o riscar o palitinho de fósforo aqui, já. Fogo já que vai. Oi, gente. Aí a nossa fogueira aí. Vou ver mais tarde, a gente vai. Vou acender ela lá para 7 horas da noite. Aí vamos ver como é que vai ficar. Oi, meus amigos. Boa noite.
Hoje estamos dar início à nossa festa aqui da fogueira de Santo Antônio. Hoje é a réspera de Santo Antônio, que amanhã é o dia de Santo Antônio, hoje é a réspera. A gente vai acender a fogueira e vamos dar o início da nossa festinha aqui, que nós festinha aqui só nós aqui mesmo de casa mesmo. Vamos ver aí, vamos ver, ó, acender a fogueira agora. Vamos assistir aí. Ai. Estamos aí, estamos continuando a fazer o fogo aqui. Acendendo a fogueira no início aí. Nossa fogueira de Santo Antônio. Vai dar tudo certo aí. Vai ter muita comida típica também. Pô, tudo é pouquinho porque agora ninguém pode fazer uma festa grande. As festinhas bem pequenininhas mesmo, só com o jeito daqui mesmo. Mostra aquelas casas aqui, só nós três, nas 3 casas aqui, ó. Entendeu? Esse é o nosso, só nós aqui mesmo, que mora aqui, vive aqui. É só nós mesmo. Já pegou já outra fogueira ali, ó, já pegou. Sempre a gente faz 3 fogueiras, mas esse ano só fizemos 2. Aí cada casa faz uma fogueira. Olha aí, gente, temos aqui, ó, mucuzá, creme de galinha, que é a paçoca, que o arroz, bolo de cenoura, cobertura de chocolate, bolo de batata, bolo de fubá e o bolo de milho. Temos aqui o mini cuscuz salgado com coco e queijo ralado e o mini cuscuz doce com açúcar mascavo, coco, queijo ralado e o cravo para dar aquele detalhe especial. Temos aqui a cesta da fartura, que gente, só por causa da pandemia, né? Não pode ter aglomerações de pessoas e é só um pouco da nossa cultura para recordar a tradição, né, da festa junina. E é isso aí, minha gente. A gente vai ficando por aqui, mas tem alguém se servindo ali? Fala aí o seu cardápio. Aí, gente, ó, me servir por aqui, comer um pouquinho de mucuzá, mas tem farofinha, tem arroz, tem vocês preços aí. Vou deliciar aqui, eu quero finalizar esse vídeo aí. Vou ficar por aqui nessa aquela homenagem aqui de Santo Antônio. Quero que vocês compartilhem esse vídeo aí. Se inscreva no canal, curte, comente, para ajudar a crescer esse canal, gente. Muito obrigada a todos vocês que assistem nossos vídeos, que comentam, que estão compartilhando. E vamos ficando por aqui, né? Curtindo mais um pouco aqui, ó. Ali o pessoal ali já estão tudo doido para comer. As fogueiras lá. Pronto, fica com Deus. Tchau, tchau.